Olha só o tamanho desse caminhão que eu me deparei aqui na Itália, em Roma. É bruto demais. Comenta aí, quem já viu um caminhão Renault nesse tamanho. Compartilha com a galera que gosta aí dos big caminhões. Vou chegar pertinho dele ali pra vocês verem a altura que ele é. Comenta aí.